Fala aí, galera. E aí, a gente tá fazendo um vídeo agora, né, de um celular para quem tá começando agora, o cara que tá começando agora aprender a trabalhar com celular, tá certo? Um J7 aqui para consertar novinho, rapaz. E já deu problema de carga. Vamos lá, vamos ver aqui primeiro. Esse celular não liga, tá certo? Primeiros procedimentos a fazer quando chega um celular na sua bancada. Primeiro, multímetro, escala de DCV de 20 volts, certo? Vamos medir a bateria, ok? Bateria. Bateria aqui. Pino menos. E o pino mais. Olha aí. Vou botar aqui. 4,16. A bateria tá super lotada, viu? Essa bateria aqui. Então, a gente vai fazer a ligação agora. A ligação seria colocar a bateria no canto, ok? Perfeito. Aqui a gente vem, ó, ligar o aparelho. Ligando o aparelho, ver se o aparelho vai ligar sim ou não. Até agora, nada do aparelho ligar, beleza? O aparelho não ligou, retirou a bateria, pegou sua fonte assimétrica, coloca em 4,5 volts, certo? Lá, ó, fonte assimétrica, 4,5 volts, certo? Ensinar aqui com calma para vocês como que vocês vão fazer. Sabe logo qual é o positivo e negativo, ó, na bateria. Positivo é esse pin de cá, o negativo pin de lá. Então vamos colocar o positivo aqui, certo? E o negativo no pino de cá, beleza? E agora a gente vai ligar o aparelho e ver lá, ó, já chega a fonte em 19 lá, ó, 19, 20. Mal começa, a fonte já vai começando, a amperagem subiu, ó. Não precisa nem colocar mais nada, ó, nem dar pau, é do jeito que tá aqui, ela já vai, ó, subindo. Aqui, vamos ver, tirei aqui e vou ligar ela. Não, errado, né? Que já tinha dado pau. Então aqui significa que ela tá em zero e eu vou acionar o power. Quando eu aciono o power e solto, a fonte assimétrica fica em 180 mil amperes, 200 mil amperes, 170 mil amperes, e não passa daí, não dá vídeo. A primeira coisa que você tem que fazer é isso, para saber se o celular do seu cliente vai dar vídeo sim ou não, tá certo? Então, fazendo isso, você sabe qual é o defeito desse celular. Esse vídeo vai ensinar você a saber se o celular, às vezes o cara chega, não, vamos trocar a tela tá com defeito, o cliente não sabe nem o que é, se é problema de tela mesmo, ele deduz que é tela. Então você tendo uma fonte assimétrica, ele vai te jogar um ponto X, né? Por exemplo, essa aqui o cara disse que era tela, exemplo. Aí eu vim aqui, coloquei minha fonte assimétrica, liguei, o consumo ficou em 220 mil amperes. Aqui, ó, opa, saiu aqui. Pronto, segurar aqui de novo. 220 mil amperes, 180 mil amperes e nada do celular ligar, certo? Não aparece nada, nem tremer o celular treme. Então significa que o defeito aqui é na placa, tá certo? Esse é o primeiro vídeo postando aí pra galera aí do YouTube aí, quem tá começando agora. Agora a gente vai ver que conserto é esse que a gente deve fazer nesse celular, certo? É um celular, é um GTS 7582L, 7582L, ok? Ó, 7582L. Vamos ter a continuação desses vídeos, ok, pessoal? Mais uma vez, todos os vídeos eu vou postar o site www.expresscurso.com.br e o WhatsApp 85987317084.